programa Construir e Reformar, com Alexandre Brites. Olá pessoal, que prazer estar com vocês em mais um programa Construir e Reformar. Tudo bem, Ursula? Bem, você, Alexandre? Gente, nós estamos num lugar, além de ser histórico, é exemplo de ensino. É isso. Onde aí nós estamos? É o sonho de muita gente. A gente está aqui na Escola de Engenharia da Universidade Presbiteriana do Mackenzie. Em São Paulo. É isso aí. Tem vontade de estudar aqui? Olha já lá. Já entra aí nas redes sociais do Mackenzie. Como você falou, centenária. Centenária. É sonho para muita gente. Tem muito, virou adjetivo, tem muito mackenzista. Muito. Né, aí no mercado, no, nas obras. Isso é Mac, né? Tem aí a brincadeira. Isso é Mac. É. E o que, que nós vamos fazer aqui sendo Mac? Olha, a gente vai falar com uma professora muito querida aí do pessoal, da área de materiais de construção, que é a Fabiola Rago. Fabiola, além de ser uma professora muito querida aqui do Mackenzie, ela é uma mulher extraordinária. É isso, Alexandre, aí. Eu conversei com ela há 30 minutos e já estou apaixonada. Ah, eu conheço ela há muitos anos, né? Conheci na época de estudo. Fiquei muito feliz quando ela veio para cá. Tive a oportunidade de vir aqui conhecer os alunos dela e avaliar assim o quanto ela é querida. Então hoje a gente está com ela, a gente vai conhecer o Laboratório de Materiais de Construção. Que é uma curiosidade de muitas pessoas, né? Conhecer o que, que acontece na real em um laboratório. Por dentro, né? A Fabiola, ela domina vários assuntos, você vai ver. É. Esquadrias, guarda-corpos, argamassas, tem até livro de selante. Então hoje a gente vai fazer um programa especial de selante, que não é fácil de aplicar não, viu? Não deve ser fácil, mas como ela ensina tudo muito bem... É, vamos ver se ela vai pôr a mão na massa. Hoje nós vamos avaliar a professora e a Fefe que vai ajudar. Fefe, você vai ajudar a Fabiola? Quero ir logo. Vamos, Alexandre? Vamos lá, então. Bora! Olha lá, Úrsula, que cenário. Quer cenário melhor que esse, Úrsula? Não, eu quero estar exatamente aqui do jeitinho que a gente está. Não, perguntaram onde a gente ia fazer a entrevista, né? Poxa, não tem como não escolher aqui, né? Não tem. E outra, aqui é maravilhoso, né? Isso. Toda a arquitetura, gente, é muito tudo agradável. Muito. Tô amando demais. Olha lá, eu tô com a minha amiga aqui, professora Fabiola Rago. Tudo bem, professora? Tudo bem, Alexandre. Obrigada. Eu já estou muito feliz com a sua simpatia. A gente está apaixonada aí por ela mesmo. Eu vou falar já agora no início. É a professora mais querida do Mackenzie. Pois hein? É, eu aí vai uma confusão, hein, Fabiola? Não pode, não pode. É isso aí. Bom, e só que assim, hoje o pessoal te conhece porque você é professora aqui do Mackenzie. Mas tem uma trajetória de vida aí que eu queria que você contasse para o pessoal que está assistindo aí o programa. Como você chegou nesse estágio de vida, né? Participando de normas, como professora do Mackenzie, tudo isso aí. Nossa, muito bom estar aqui com vocês. É uma honra, né? Esse programa aí tão sucesso e tão mostrando a engenharia como ela é, né? Como é que eu fui decidir fazer engenharia? Não tinha ninguém na minha família nem que fazia engenharia, nem arquitetura, eu nem sabia a diferença. E aí eu ficava olhando para prédio bonito na Marginal Pinheiros e meus pais sempre me incentivando, não, vê o que você quer, escolhe o que você quer, né? Você vai estudar aquilo que você achar legal. E aí eu falei, pronto, é engenharia. Mas eu nem sabia se era engenharia civil. Falei, bom, é civil, vamos lá. E fui. Lá pelo terceiro ano, eu fui fazer estágio no IPT, no Instituto de Pesquisas Tecnológicas. Nossa, e assim, isso que eu ia falar. Então, aí baita agora referência. Vocês estão entendendo materiais de construção, é né? Porque é apaixonante. Então, lá, meu chefe era o Vanderlei John, um sim, ícone também da construção, né? Foi o professor. Meu professor. E ele me fez realmente me apaixonar pelos materiais, trabalhar no IPT, delicioso, né? A gente está num campus assim, gostoso. Maravilha. É como se eu estivesse em casa de novo agora, né? Que delícia. Então foi muito bom, fiz estágio lá, terminou, me formei, tinha que decidir. Ou ia para o mercado, que não estava bom, só para variar um pouquinho, ou ia fazer mestrado. Nossa, sério? Mestrado, o que, que é isso? Verdade, que a gente é, não é preparado, né, para isso não na graduação, é preparado, né? Estudar de novo, mas... Já mais estudei tantos tanto anos, é, né? Engenharia já é um curso bem... O pessoal do Mackenzie aqui sabe. Não é? Quando a gente sai dos 5 anos, a gente tá que não aguenta mais. Isso. Não, vamos lá, vai. Vamos lá fazer o mestrado. E aí, quem me acolheu lá foi a professora Maria Alba, né? Oh, então, Maria Alba imagina... Se importa,
uma mãezona, o que eu aprendi, referência em química muita do Brasil. Levei muita bronca, aprendi muito. Ela é bem rigorosa, exigente. Muito. E aí veio algo muito interessante, que ela falava para mim, você tem que ir nas reuniões das normas de revestimento, nas normas de argamassa. Ela era responsável, a famosa 7200. Muita bibliografia dela também. Muita coisa. Então ela falava assim, você tem que ir nas normas de revestimento, porque é lá que você vai aprender. Gente, de verdade, no começo achava aquilo muito chato. E aí eu falava, mas o que eu estou fazendo aqui? De repente, um mês, outro, você descobre que você está lá para aprender. Porque os papas daquilo que você está estudando, daquilo que tá, da norma que está sendo construída, estão lá. Os maiores especialistas. Os maiores especialistas. Então, realmente foi uma experiência, assim, de verdade, eu reclamei, mas amei. Foi a experiência, assim, sabe? As experiências foram se acumulando na minha vida, tudo de uma maneira muito gostosa. Por isso que eu acho que eu tenho obrigação de trazer a engenharia de modo simples. Porque me foi passado de modo simples, sabe? Eu aprendi de forma tranquila. Mesmo que exigente, né? Sempre exigente, mas de uma forma boa. Quer dizer, se você estudar, se você se dedicar, você vai entender. Então, eu acho que a ideia é essa. De lá, imagina quem participava da reunião, Roberto Bauer. Nossa! E aí, acabou minha bolsa, eu tinha que decidir onde trabalhar. Maria Alba fala assim para mim, por que, que você não vai conversar com Roberto Bauer? E lá fui eu, conversar com Roberto Bauer. Com ele? E ele abrindo um laboratório de argamassa. Nossa, gente. Pronto, cheguei, né? Hora certa, lugar certo, e lá fiquei. Aproveitou a oportunidade. Muito boa, aprendi muito, uma grande escola. É uma referência do Brasil, né? Verdade. A Falcon Bauer, né? Que a professora está falando. Exato, fiquei lá 10 anos. 10 anos na Falcon Bauer. Lá que você conheceu a Beth, né? A Beth lá da Quartzo Litt. Lá que eu conheci a Beth da Quartzo Litt, uma querida, trabalhava comigo. Boa demais. Muito boa. E lá a gente teve muito contato com o pessoal da Quartzo Litt. A gente tinha um contato direto com eles, né? Então conheci bem a equipe, a gente conhece o produto aí deles há muito tempo. Porque muito eu tô falando isso mercado. Mais de 20 anos. Sim. E aí, eis que depois a gente, saindo de lá, meu marido tinha aberto uma empresa de consultoria e aí eu entrei para trabalhar com a parte de materiais, né? Ah. A minha especialidade ficou desde o tempo do estágio. Materiais de construção e entendendo cada vez mais eles. E aí, no meio disso, foram surgindo outras mil normas. E aí surgiu o setor de esquadrias. Então, aquelas histórias de controle de qualidade, pela nossa empresa a gente começou. O IBELC, Instituto Beltrame da Qualidade, Pesquisa e Certificação, é uma EGT cadastrada no Ministério Regional, né? E uma OCP, acreditada pelo Imetro. Basicamente, é isso, né? Tem uma comissão, tinha uma comissão de estudos especiais, que agora virou um comitê brasileiro. Então, agora em outubro de 2020, a gente acabou de abrir um comitê brasileiro dentro da BNT, das esquadrias, e cada vez mais estudando, ao ponto de se misturar agora, inclusive, com as fachadas ventiladas, só, né? Gente. Nós estamos buscando estudos aí, normas internacionais, para entender um pouco das fachadas, porque na mesma fachada tem vidro, tem janela, alumínio, tem metal, tem as ancoragens, placa cerâmica, tem granito, tem as passagens, tem tudo. As interfaces. Exato. Então, eu gosto muito de agregar, de juntar os setores, né? Eu acho isso muito legal. E aí a oportunidade que veio aqui no Mackenzie calhou com tudo isso, né? Eu comecei em 2009. A gente tinha um grupo lá, eu ainda estava vinculada com o pessoal. Você termina o mestrado, mas você continua com os vínculos lá na USP. As amizades, né? E aí houve o grupo Concitra, que é um grupo das argamassas, né? Onde o Alexandre fazia parte também. E aí veio a ideia, nossa, mas a gente não tem norma de selante. E o selante na junta dá muito problema. Na junta da esquadria, na junta do guarda-corpos, na junta dos painéis pré-fabricados. Quando a gente, então, juntou um grupo de profissionais que estavam lá vinculados ao consórcio, vamos escrever um manual sobre selantes. É muita coisa, né? Fala aí. O manual que ela fala é esse livro aqui, ó. Ó, pode ser aqui, Ney? Recomendação técnica, habitat e volume sim. Aplicação de juntas de movimentação, olha aqui, ó, Fabiola Rago Beltrame e Kay Lou. Quem conhece a querida Kay. A Kay, né? Professora, referência também, lá da Poli. E eu trouxe uma surpresa. Ela falou que é de 2009. Olha aqui, eu tenho o exemplar original de 2009,
assinado pela Kay. Que lindo! Não acredito! A Fabíola não assinou, então hoje eu vou ter a oportunidade. Já vou deixar a caneta de engenheira com você, lógico. Essa caneta faz sucesso. Olha lá. E vai fazer esse autógrafo aí, né? Então... Nossa, que delícia! Que prazer ter a sua participação. Parece que esse livro está em revisão, né, professora? Isso. Está em revisão. Mas ele é muito atual. É, ele é um livro... Daqui a pouco vai ter a Agora nós vamos ter que escrever. Ele é um 21. Livro que é bem, assim, ilustrado, sim, né? Sim. Tem muita coisa de vários autores também, né? Tem, tem do trabalho da Leonilda, tem outros autores que participaram aqui. E a professora Fabiola Iaquei que fez a organização. Sim. Só que ele é muito didático, olha, eu usei muito. Olha, tá todo rabiscado, viu, Fabiola? Acho que pra quem escreve o livro, isso é bom, né? Ele é todo rabiscado. Né? Usou pouco. E eu uso ele. É uma delícia isso. Quando eu vou dar treinamento, né? E hoje nós vamos fazer na prática essas figurinhas, viu? E o manual teve a ver, gente, com a minha estada aqui no Mackenzie. Sim, porque quando a gente estava lá em 2009, 2010, né, por aí, eu recebi um convite para dar aula na pós-graduação aqui. Uma das pessoas do grupo era a engenheira Mirella. E ela falou assim, olha, tem uma vaga lá para dar aula na pós-graduação de um curso que o Mackenzie tem, que chama Excelências Construtivas e Anomalias. Essa pós acho que é demais. Referência. E qual era a matéria? Elementos de vedação. Nossa. Ah, de verdade, a minha cara. Eu falei, vamos. Domino. Nunca me imaginei dando aula, mas até aí... Nunca tinha dado aula? Não. Palestras. Palestras, mas aula... Mas aula mas não. Mas quando você fez o mestrado, obviamente... Isso. Quem faz mestrado isso. Quer você ser pesquisador, vai... quer dar Exatamente. Aula. Exatamente, você vai ter... Mas efetivamente eu nunca tinha dado aula. Que experiência. Entrei para dar aula na pós-graduação desse curso de Excelências Construtivas e Anomalias. É referência, né? Nossa, uma delícia, assim, sabe? Um curso com 20 alunos no máximo. Então você conversa, engenheiros e arquitetos. É. Então você conversa com eles, é uma interação. Então o que aconteceu? Depois da pós-graduação, eu fiquei uns 2 anos na pós-graduação, cursos que acontecem a cada 6 meses, né? Uma duração de 1 ano e meio, mais 6 meses, e a engenharia daí estava no boom. Sim. E aí precisava de professor para graduação. De materiais de construção. Nossa! Eu preciso estar lá. De verdade, quase isso, de novo. Né? Gente, aí de novo eu falo, as coisas aparecem. É só você fazer é um sonho, a sua parte. É verdade. Que as coisas acontecem na hora certa. Quando eu cheguei para andar na graduação, aí estava o professor Simão e referente. O professor Eduardo Yoshimoto. Okay. Então eu tive o prazer de aprender a fazer as disciplinas, né? Materiais de construção 1 e 2 com eles. Então foi uma delícia. Assim, não tem preço. São 10 anos que eu estou aqui agora. Professora, eu amo esse quadro do outro lado da engenharia. Eu amo esse programa porque nós apresentamos o lado da pessoa que se inspira, da pessoa que trabalha e da pessoa que se envolve. E é se tratando dessas misturas de emoção, dessas misturas de formações, porque você forma pessoas. Sim. O que você tem para falar para essas pessoas que são formadas e que querem enfrentar tudo e ser uma inspiração como você? Amar o que faz. É. Né? Eu acho que é amar o que faz. Quando você ama o que faz e ama o ser humano, você quer passar. É, não tenho como dizer. Você faz. Você faz aquilo que gosta e vê as pessoas podendo fazer. Né? Só tem vontade, um pouco de dedicação. E a gente tem uma engenharia linda. E a engenharia está ficando humana, gente. Que coisa mais maravilhosa que isso. É isso. A engenharia, envolvendo o coração. Nossa, que... Nossa, imagina quando que teve um programa para a gente poder falar de engenharia assim? Dessa forma, com essa facilidade. Porque a engenharia é linda, é fácil. Só tem que ter alguns conceitos. Uhum. E que um passa para o outro. E muita responsabilidade. Tem muita responsabilidade. Muita. Está vivendo com... Isso é o que eu passo para eles sempre. Humanas. Né? A gente tem que ter muita responsabilidade, é o CREA de vocês, é o nome, é a idoneidade de vocês em jogo. A ética. Tudo eu acho que é isso, Urso. Muito bom. Acho que é isso, Alexandre. E faz tempo que você não faz prova, que você não é avaliada? Como é que é? Faz. Agora lá, vai ser prova na prática.